Fala galera do canal, beleza? Tio Luiz aqui falando, estamos de volta aqui no Jogo Novo. Nós estamos aqui nesse jogo ali das Guerras das Estrelas. Estou com os meus queridos amigos. Fala, Derso! Fala aí galera, beleza? Estou com o chefe. Fala pessoal, beleza? E o Shadow, fala Shadow. Fala galera. Galera, é a primeira vez que eu tô jogando, tá? Então bora lá jogar, que eu vou ser esse cara mesmo, é qualquer arma aí, bora lá. Isso daqui é o beta do Battlefront, tá? Do Star Wars. É isso aí. Bom, skip. Vamos lá, start. Estamos todos no mesmo time. Se você deixar apertado aqui, galera, ó, joga em terceira pessoa. O C, né? Ou primeira pessoa de novo. Ai, ai, Jesus. Ele tá matando. É tudo branco, você não consegue ver onde os caras estão. O que é essas navinhas aqui que passa atirando que nem uma maluca, velho? Que loucura. Tem umas que é do nosso time e outras do. Do outro time lá. Você encontra elas no meio da partida aí, viu? Você vê umas moedinhas voando aí com desenho delas e elas. Ah, roubaram meu kill! Que loucura, cara! Que loucura! Não rouba o titular! A navinha tá atirando, cara! Nossa, é headshot! Headshot! Morre, maluco! Ih, tô roubando todos os meus kills, cara. A torrente, cara, me matou. Nossa, é tiro pra tudo quanto é lado, é laser, que louco. Galera, esse demora muito pra matar um player, tá? Então, assim. Se você dar o último kill, você tem que realmente tá na cagada. Só você mirar mais na cabeça, Deus, já é. Aí vai rapidão. Nossa. Nem tanto. Depois que você upa os níveis, você pega as armas melhor. Porque no meu aqui tá difícil matar nego, viu, cara? Acerta tiro, mas. Eita lasqueira. Como Deus, esse cara vem de pele. Ah, aqui eu assisto de novo, hein? Iu. Toma aí, explode aí. Bora! Mata tudo, deixa nada! Nossa, que putaria! Nossa, granada! Nossa, será que se eu passar debaixo desse negócio tudo me mata? Ihu! Não ia falar nada não, mas essa partida a gente já perdeu, viu? Dá nada, o legal é atirar, velho. Atira, atira. Atira. Eu acho que tá um pouco alto o áudio aqui, galera. Eu vou ajustar na próxima partida. Nossa, eu fiquei surdo, cara. Nossa senhora, veio três ali, cara, atirando. Nossa. Tá tudo no buraco. Tá tudo morto no buraco. Os caras tão dançando forró ali, cara. Que loucura. Nossa, eu vou te falar, é viciado no forró esse cara. Passaram na escolinha antes de jogar esse aqui. Você vai dar um tiro no cara, o cara só doi pra lá e doi pra cá. Nossa, você tomei um tiro, velho. De longe, hein, cara. Nossa.
pegar esse negocinho aqui, ó. É muito bom, cara. Ah, só porque eu peguei explodido. Galera, eu tô com o level tão baixo que eu não tenho nem nada liberado. Olha, o cara tem põe escudo, cara. Que loucura, mano. Nossa, me mataram. Corre não, fi. Nossa, o cara correndo. Ah, isso, assiste. Ah, tentar derrubar aqui. Ô, Derso, desgraçado, velho. Que foi? Você me matou, mano. Matei como? Cara, acho que uma granada sua aqui. Não, eu não fiz isso, não. Que loucura, cara. Você tá no outro time, é? Eu tô? Nossa, vai vir, cara. Deixa eu ver aqui. É, eu tô. Desgraçado, velho. Desgraçado. Busquei o Tio Luiz agora sem saber, hein? Que derrota. Caraca, tá tudo aberto aqui, hein, velho. É muito tiro. Você vai ver, vai ter retroco, rapá. Me procura, então. Isso. Ah, vai lá, vai, é desgraçado. Só nas snipezinhas, né? Tem arma de homem aí, não? Pra você, cara? Peguei o tiro de novo. Desgraça, mano. Peguei sniper e olhei pra esse tio. Foi pra vaso. Ah lá, mas. Olha o chefe, velho. Nossa, os caras traidor, cara. Nossa. Eu vou trocar de arma, porque não é possível. Só tenho essa, né? Do Império? Do outro lado do mapa, cara. Os caras são uns snipezinhos aí, galera. Ah, vai te catar. Ih, mas vocês perderam! Chupa essa! Bom, consegui matar 4 ainda, né? Matei 4, você viu? Não sei quem, mas matei. Eu matei 8, morri 25. Morreu quantos? 25. Que loucura, cara. Sério? Eu devo ter matado vocês também, mas eu não vi. Bom, subi de level. Ah, agora estou no rank 2. Que beleza. Troca automático. Beleza, tenho créditos. Pode guardar, vou juntar mais. Tá bom. Obrigado por jogar o beta. Beleza, eu quero continuar jogando, cara. Nossa, aqui já começou a partida pra mim. É, aqui também. Nossa, sério. Tá travando tudo. Na vizinha. Cadê? Essa aqui cima, que vocês compraram, né, cara? Dá pra mim lá, cara. Ih, não dá pra mim nada, a vizinha é minha. Não, cara, faz isso não. Olha os caras fazendo troca. Oh, ah, se você tiver no nosso time aí, ó. Você tá no nosso time, será? Não, eu tô no outro. Não. Tem como trocar? Tenta apertar X que, e trocar de time. Nossa, eu virei o grandão lá, cara. Nossa. Tá cheio as partidas, as equipes, cara. O cara me perseguindo aqui, velho. Bom, deixa eu jogar então, né, cara? Derrota. É engraçado isso, porque cada um começa de um jeito, velho. Numa hora. Nossa, tomando tiro. Tá véio. No grandão pequenininho? Grandão. Eu quero pegar uma nave que me derrubou aqui, cara. Vou dar snipada aqui agora. Eu tô procurando um cara. Procurando o cara certo, né, Tibis? É, né? Opa, derrubei um cara que tava usando uma arminha. Nossa, é muita putaria o jogo, né, cara? Muito tiro. Tem que defender, o que tem que fazer nesse negócio? Tem que cortar o botão? Nossa, me explodiram, cara.
Não vale nada disso. Você dane, meu Deus. Nossa, olha, o que, que foi isso? Orbital Strike. Caraca! Eu vi um 5 Strike voando. É apelação. Eita! É o Darth Vader aqui, cara! É, quando você fecha. Que é isso? Se você morrer, você pega, vira ele. Sério? Nossa! É, tem um negocinho no chão. Tem um negocinho no chão que você pega. Eu nunca achei isso, cara. Eu já peguei da Uber que você morre. Que loucura! Cara, por que os negócios ficam voando aí? Parece que não sei, nossa. Ele te pé? É. Matei um! Ah, eu peguei um robôzão. Eu peguei um robôzão. Nossa, caraca, velho, que loucura! Vai funcionar. Ah, Shadow! Cara, é só as arminhas dos caras, os caras ficam pegando robozinho, velho. Que viadagem. Vem no pau na arma aqui, cara. Para de robozinho dos infernos aí, mano. Você nem pegar esses robozinho. Que loucura, cara. Nossa, cara, é muita putaria esse jogo aqui, cara. É muito lasers. Ah, cadê? Cadê os caras, velho? Que tava atirando. Ah, tem uns caras pra lá. É muito laser! É muito laser. Nossa, eu virei o Dark, velho. Aí sim. Aí sim, hein? Acabou. Que loucura, cara. Ah, perdi o bichão aqui, maluco. Eu nem sei como que usa as coisas aqui, cara. Nossa, eu tomei um tiro que me regaçou, viu, velho? Nossa. Eu só sei que eu já matei 3 com esse robôzinho. Ixi, o cara me matou já, velho. Caramba. Tcharam. Ah, me mataram. Como é que joga a granada nessa porcaria? Nossa! É. Aonde, equipa? Tem que comprar. Os caras estão caçando. Acertei o tiro. Ai, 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 ai. Para, cara. Ó, o tio Lui tá lá junto com o cara tirando em mim, velho. Põe a cabeça pra fora, ó, viado. Já achei isso aí. Ah, mas esse cara não tem esquenta? Nossa senhora. Esses bichos são muito pelão, cara. Esse é o tio Lui, tá? Vou pegar ele. Ih, já morri, velho. Ah. Ah, mentira, cara. Mirando no Luke aí. Ó, o Luke, mano, morreu. E morreu. O que, que é esse troço aqui, cara? O Darth Vader ali, cara. Squat Shield. É um escudo que todo mundo que tirar aí não vai pegar. Mas tem que ativar? Tem. Como é que faz isso? Quatro. Ó, o Darth Vader do meu lado. Nossa, não deu nem tempo de ativar, né, cara? Ah, apareceu ali embaixo, vi. Morreu! Toma aí. Fui na cabeça. Nossa, o Darth Vader, que apelão.
Eu tava só atrás, eu tava tirando aqui, cara. Ele mata defendendo, cara? Sei lá. Acabou a pergunta. Sim, ó, ele rebate esse tiro, né? Nossa! Olha o tamanho do bicho que me pegou lá, cara. Well done. We've activated the uplink. Nossa, esse laser é azul. Nossa, de novo, cara. Isso aqui é amigo? Por que não aparece? Ah, viadagem. Tô esperando alguém sair da casinha lá. Muito bom, tô morrendo bastante, tá bem legal. O negócio. Aqui, ó, coisa aqui pra pegar, ó. Ah, what the fuck, cara? Não dá nem tempo, maluco. Você tá no bichão ainda, Retorno? Não, tô mais não. É, um minuto só que fica ali. Ah. Meu Deus, quanto laser. Morreu. Bomber targeting systems locked in. Cadê na amarelinha, meu parceiro? Olha o bicho do Shadow, cara. Nossa, me explodiu. Que loucura. Nossa, cara, esse nossa. Oh, tem uns respawn aqui que eu vou te falar, hein, cara. Segunda vez que eu respawn na frente de players, cara. Oh, esses efeitos sonoros desse jogo é muito foda, cara. Muito da hora, meu irmão. Bom, nossa musiquinha, né? Nossa. Ai, ai, não, por que eu fui sair do lugar, cara? Acabou meu tempo em cima do bagulho? Ah, não gostei. Cadê? Eu quero mais. Lá vai eu em busca do tudo. É, essa é a meta da partida, matar tudo isso. Nossa, mas tá tão fácil me matar, velho, que a gente não precisa nem de meta pra isso. Você morre rápido, você morre mais rápido e a gente não acha. Ai, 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 morri. Nossa, eu vi que tava em um ponto. Nossa, eu morri pro Luke. A uplink station has been activated. Walker, targeted by our Y-Wing. Ó, Luke. Vai morrer. O Luke e o Dark brigando ali, cara. Eu vi. Três contra. Cadê você, Dors? Tô aqui embaixo aqui, subindo agora. É, eu tô te seguindo. Olha eu aqui, ó. Vai pro lado. Não, não, se olha pro lado eu morro. Droga. Olha, pro lado eu morro. Me segue aqui, ó. Me segue aqui, ó. Pega essa paradinha ali, ó. Em cima do morro. Ai, ai. Vem cá, vou usar o escudo, vem. Ih, eu tô sem escudo. Opa, o cara ali. Nossa, olha, nasci na frente de vocês, cara. Pegou a paradinha que tava aí, Ders? Tem uma paradinha aqui já. Peguei a outra aqui. Ah, você sumiu, cara. Peguei uma paradinha que tava aqui. Que isso, cara? Nossa. Morri pra um camper, velho. Opa! Normal. Nossa, bomba muito louca. Nossa. Caramba, cara. Olha a outra torreta do cara ali, velho. Tem que proteger o Walker. Tem muito, muita coisa, né, cara? É meio desbalanceado. Tem muita coisa pra pôr aqui. Meio foda isso aqui. Desbalanceamento. Não é, mas aqui é uma guerra louca demais, velho.
Sei lá, viu? Não sei ainda o que dizer. Nossa, mano, tá aqui o aviãozinho. 4. Peguei o aviãozinho. Pegou? Peguei. Tem uns troços muito apelativos, cara. Muito. Uplink station engaged. Well done. Now defend it. Nossa, é muito ruim de pilotar esse trem. Nossa, peguei o orbital strike. Além do que, o negócio do level, depois que tiver todo mundo com level alto, quem tiver com level baixo não joga, cara. Ah, explodi. É muito difícil pilotar esse negócio, cara, no mouse. Não é nada, é só você virar o mouse, cara. Então, é no mouse, se fosse no teclado era de boa. O 3 tu manda a bomba e com o... Ah, me pegou o bagulho antes, né, o filho da... Polícia. Opa. Ó, o Tio Lee já tá no meio desses caras que tá andando lá no meio. Eita. Certeza, cara. Ah lá, já te utilizou, mata ele. Eu tô te vendo, Tio Lee. Ah, morri antes. Ah. Eu tava. Um robôzão parece que caiu. Não, tá vivo. Corre, turn, corre, turn. Corre, robôzão. Ah, eu vou pegar. Segura essa bagaça, cara. Nossa, acabei com a festa. Consegui pegar o. Como é que. O que, que faz com esse troço aqui, cara? O troço. Tem um bagulho pra eu deploy aqui, cara. Nossa, eu deployei o bagulho e não sei o que eu faço com ela agora. Morri, né? Ela atira sozinha? A torreta? Nossa, tem um canto. Não. Tem uma que você tem que usar. É uma que... Nossa. Corre! Corre! Não, deixa eu matar o Tio Luiz. Corre. Eu fiz o Tio Luiz pular. Ah, fiz o Tio Luiz dançar forró. Dança forrozinho. Ô, esse cachorrinho aqui é mó ruim de manobrar, velho. Ai, para de me matar, velho. Cara chato. Caraca, tomando tiro! Baby, come back! Nossa! Ah, esse cara tá dando no respawn em cima dos parceiros. Ai, velho, de onde você assistiu? Nossa, já tão me vendo. É muito tiro, velho! Nossa, você pode respawn em qualquer personagem, cara? Pode. Eita, não vi. Nossa, peguei a navinha, velho. Ah, tirou está voando agora, deixa eu ver se é. Acho que é aquele dia. Ih, explodi. Me matei. Cara, que foda dirigir esse negócio, cara. Nossa. Defeat. Boa, velho. Que achou do gráfico? Tá bonito, cara. Tá bonito. Morri pra caralho. Matei 8, morri 24. Bem difícil, cara, o jogo. Meio complicado. Ainda mais pra quem tá no começo, né? Mas, nossa, que coisa feia, parece foto aí, cara, que coisa gay, cara, vai te catar, tomar no rabo. Puta, fiquei até com vontade de vomitar agora, cara, credo. Mas é isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo aqui do canal. Se gostaram, deixa seu like, seu favorito, o canal do pessoal que tá na descrição do vídeo, tá? Foi divertido jogar, né, o Star Wars Battlefront.
aparentemente precisa realmente pegar o jeito de jogar mais pra saber como é que usa cada item. É muita coisa, é muita informação no mapa. E é um tipo de FPS aí, de shooter, um pouco diferente. Tá bacana, vamos ver como é que vai ser o decorrer aí do lançamento desse game. Obrigado, galera. É isso aí, cara. Opa, aí. Valeu. Valeu, tio. Isso aí, um grande abraço pra vocês, fiquem com Deus e até mais.